tirei 75. Eu não tô satisfeito, mano. Dá pra fazer mais, mano. Dá pra fazer quase 1.100.000 nela. Derrei muita besteira, mano. Se eu treinar as partes que eu tenho dificuldade de pegar, boy, se eu segurar o streak descendente que eu pretendo fazer, o streak foi só do meio final. Até pincel no B, não era pra ter errado ali. Foda, viu?